muita chuva, mas o jeito é realmente ficar só em casa e esperar passar, né? Ó, tô trovejando muito. E aqui é assim o dia inteiro, aqui em Petrópolis, no Rio, onde eu moro, é o dia inteiro assim. Muita água mesmo. Então é isso, pessoal. Vou botar meu celular para carregar, que já tá acabando a bateria. E é isso.